atacante corintiano. Mãos na cintura, tá valendo, correu, Carlinhos bateu, balançou! Gol! É do Corinthians! É de Carlinhos, de pênalti! Ele vai pra galera! Tá aí, ó, Carlinhos, dessa forma! Joga o Chico na esquerda, bota a bola na direita, por mais um ângulo, o torcedor corintiano diz, é nisso que eu acredito. Carlinhos de pênalti, o segundo dele no jogo, o sexto do Corinthians, 6-0, Vilarão.